lavando as redes. Eles que lavaram as redes. Descer do barco. Em primeiro lugar, eles desceram do barco. E em segundo lugar, eles lavaram as redes. Descer do barco, nas Santas Sagradas Escrituras, traz a revelação de uma simplicidade que dá a entender que quando eles desceram do barco, por não apanhar nada, passaram a noite toda e não apanhar nada, descer do barco significa desistir por algo que tanto correu atrás, foi em busca de algo que eles faziam, era pesca e pescava alguma coisa específica, mas nesse dia tudo deu o contrário daquilo que ele era o esperado. E quando a gente vai em busca de algo ou corremos atrás e não vemos o resultado é o contrário, a primeira coisa que vem alguém na mente e reflete no coração é ninguém desistir e não ir mais atrás daquilo que está dando o contrário. Em primeiro lugar, eles desistiram descendo do barco. Em segundo lugar, eles lavando as redes. Significa o quê? Parar, guardar, parar as atividades que eles faziam, que eles estavam fazendo, pescando. Eles desistiram naquele momento que se encontravam sem retorno, sem resposta daquilo que ele era o esperado. Mas o bom que Jesus, ele não depende de situação favorável. Não interessa se está dando o contrário, se não está dando aquele resultado que você tanto está esperando. O que importa é que quando Jesus fala, algo acontece sobrenatural na nossa vida. Eles descem do mar, dobra a rede, guarda a rede. Mas o bonito é que Jesus dá uma ordem a ele. Entrando no barco, ela, Simão, pediu-lhe que afastasse um pouco da terra. Jesus dá uma ordem dizendo que afastasse um pouco da terra para obtermos o milagre da nossa vida. É necessário, não adianta, como o nosso pastor João Batista falou, não adianta se estressar, não adianta querer se aperrear. O negócio não é se abraçar com o problema e ficar nervoso, estressado. O negócio é se desligar do problema, se afastar da terra e se ligar lá no trono da graça, porque ele lá que vem a tua resposta. Levanta a tua mão e dá um glória ao Senhor, nosso Deus. Aí os discípulos recebem a ordem de Jesus. Em terceiro lugar, Jesus falou em Simão: afasta-te ao mar alto e lançai as redes para a pesca. Fazer a pesca no mar alto e não no mar baixo, que significa perto da terra. Lançar a rede não é dar no pensamento de algumas coisas que você acha que alguém vai fazer por favor. Lançar a rede é você lançar lá no mar alto o pensamento lá em cima, porque é em cima que vem a resposta, é em cima que vem a providência da tua vida, é em cima que vai acontecer algo sobrenatural na tua vida aqui nessa noite. Eles guardam o mar alto. Em quarto lugar, eles colocam a dificuldade dizendo:
você não está conseguindo resolver nada na tua vida, que está tudo difícil, não está mais dificuldade ainda. Mas se você disser para Jesus, isso não tem dificuldade. Ele não vê barreira, ele não vê problema. No dicionário dele não tem essa palavra para ele não sabe o que é isso, porque ele resolve quando ele diz, acontece. Olha, uma palavra liberada da parte dele acontece na tua vida que eu não imagina para acontecer a tua vida. Trabalhamos a noite toda e João capítulo 11 versículo 10 diz assim: mas se andarmos de noite tropeça, porque ela não há luz. Jesus não falou, mas se andar de dia não tropeça. Tu vai entender com Jesus, ele é a tua luz. Tu não vai tropeçar, tu não vai cair, tu não vai ficar por baixo, vai ficar lá em cima, tu não vai ficar para baixo. Deus te trouxe aqui para você ouvir essa palavra. Trabalhamos a noite toda, nós significa dificuldade, significa problema. A Bíblia diz que o choro vai durar uma noite, mas a alegria da frente não está chorando hoje, mas amanhã vai cantar. O Salmo diz assim: o choro pode durar uma noite, mas a alegria da frente do amanhã da tua vida. Ele disse assim, em quinto lugar, ele disse assim: mas sobre a tua palavra lançarei da mente. É verdade, mestre, passamos a noite toda e não pescamos nada, mas a palavra do mestre. Às vezes a gente já está assim, ó, desistindo, não imagina, não quero mais saber, não quero mais saber, já está aqui, mas Jesus diz aqui e diz: volte. Volta, se começou na tua palavra, lançaremos aqui. Uma palavra de Jesus, uma palavra do homem. Deus não olha para quem luta, e o filho do homem para que se arrependa. Porventura ele queria, não faria, ele vai fazer acontecer na tua vida. Ele vai fazer o que tu nem imaginas, pensa, olha, o que ele tem para fazer na tua vida é coisa extraordinária. Não desista daquilo que você viu. Não importa se alguém experiente na área diz não vai acontecer, isso não quer dizer nada. A última palavra vem dele, Jesus, a última palavra vem dele na tua vida, quando tu vai ver essa palavra se cumprir na tua vida. Que alguém queira, que não queira, essa palavra vai se cumprir. Ele disse para Jeremias: o que vê, Jeremias? Disse: eu vejo uma roda de amendoeira, viste bem, porque eu velo sobre a minha palavra para cumprir. Você chama atenção de Deus. Você não está chamando a atenção de alguém, mas a atenção de Deus você chama. Os grandes poderosos chamam a atenção de alguns aqui na terra, mas os pequeninos chamam a atenção do grande Deus, do poderoso Deus, do eterno Deus. Chama a atenção, por onde não passa, o olho dele vai, os olhos dele vai olhando como chama de fogo. Por onde não vai, ele vai te livrando, ele vai te guardando. Por onde você ele já tem algo preparado, ele vai lá disparar, quebra quem faz todo mal sobre a tua vida, e você nem sabe, ele imagina. Não está precisando nada.
mas a vida dele não se apagar. Não tem nada que vai apagar aquilo que ele falou. Se ele falou, está falado sobre a tua vida aqui nesta noite, em nome do Senhor Jesus. Desejando o pedido aqui, estar aqui, neste lugar.